Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje eu vim falar da minha carteira de investimentos. Eu vim abrir uma parte da minha carteira porque eu quero compartilhar com você a minha estratégia, quero mostrar onde será que eu invisto. Quando será que vocês me perguntam muito, quanto tem de porcentagem ali de repente em fundos imobiliários, em ações Brasil, como é que diversifica a renda fixa, quanto você tem na renda variável, renda fixa? E eu vim falar aqui pra você, tá certo, meu amor? Mas lembrando, essa é minha estratégia pessoal, eu tenho meus motivos, eu vou falar aqui o porquê eu faço isso. Quanto que eu tenho investido no Brasil, por que, que eu invisto no Brasil, quanto que eu tenho lá fora. Mas cada pessoa tem a sua estratégia. Afinal, veja bem, eu tenho um perfil de investidor, você tem outro. Qual é o seu perfil de investidor? Essa é a pergunta. Eu sou mais conservador, ou seja, eu não quero arriscar para ganhar dinheiro, eu quero ficar aqui mais na média. Eu sou aquela pessoa mais arrojada, pô, eu aceito correr mais risco para ganhar mais, então você tem que saber isso. Daí vem. Logo que você abre sua conta numa corretora, pessoal, vem esse formulário e é importante que se preencha. Outro ponto são seus objetivos. Por que, Carol? Veja, se você tem um objetivo de casar daqui cinco anos, que nem o nosso pequeno menino Renan, você tem um tipo de investimento. Se você quer guardar o seu dinheiro para viajar daqui seis meses, opa, é outro objetivo, outro tipo de investimento. Você entendeu? Não dá para você colocar sua reserva de emergência, por exemplo, na renda variável, aonde a bolsa pode subir e descer, de repente você precisa do dinheiro para amanhã e aí você está com o dinheiro preso. Então, eu gosto de falar muito sobre isso tá bom meu amor para que você não erre nesse primeiro ponto para definir de fato a estratégia da sua carteira agora eu vou falar aqui com vocês um pouquinho hoje minha carteira essa parte da minha carteira está aí em quatro e centavos vou contar aqui para vocês antes de mais nada tem aqui eu trouxe aqui uma porcentagem que muitos de vocês de algo que muitos de vocês me perguntam fica até o final vai valer a pena o que, que eu vou pedir, meu amor? Dá o seu like no vídeo. E tem muitas pessoas que estão falando para mim, Carol, eu não tô mais conseguindo ver os seus vídeos do YouTube, não não está chegando para mim. Por quê? Porque você, criatura maravilhosa, tem que ir aqui ativar o sino, né? Você tem que primeiro se inscrever no canal. Se inscrever, eu ativa o sino para você receber os novos vídeos. Então você tem que estar tá aqui e se inscrever e falar: opa, ativa o sino que eu quero ficar por dentro dos novos vídeos, e claro como um agradecimento, o um like, que você vai me ajudar é muito a fortalecer. Para quem me pergunta como eu divido minha carteira, He, coloca para mim aí na tela. Olha lá, tenho aqui renda fixa no Brasil 30%, invisto aqui no Brasil em fundos imobiliários 20% e ações Brasil também 20%. No exterior, sim, eu invisto, eu tenho 20% em ações nos Estados Unidos, 5% em REITs, Estados Unidos também, e outros 5% estão aí em moedas digitais... Como o Bitcoin, por exemplo... E ouro... Tá legal, gente? O total da minha carteira hoje... Que eu falei pra vocês, né? Aproximadamente essa parte da carteira... De e nove... Esse número grande, né, Renan? E que a gente quer que cresça mais ainda... Não vai crescer mais ainda... Que ganhar dinheiro é bom... Não é maravilhoso... É ma... Olha pra mim, você criatura... Ganhar dinheiro é muito bom... Se você aí... Fala que não gosta de ganhar dinheiro... É mentira, porque traz uma sensação muito confortável e segura. E isso ninguém pode negar. A melhor coisa que tem. E só de dividendo, pessoal, no meu bolso por mês, por isso que eu falo dividendo, algo maravilhoso, eu recebo aproximadamente R$19.537. Carol, você pode parar de trabalhar? Meu custo de vida hoje, gente, gira em torno aí, vamos por aí, de uns 30 reais por mês. Dá para parar de trabalhar? Você Daria, porque você tem os dividendos, mas você também tem que estar tá lá. Né, o seu patrimônio. Daria, mas eu quero? Não, porque Porque eu adoro estar aqui com vocês, adoro trabalhar. E quanto mais dinheiro, desculpa eu falar, melhor para mim. Desde que eu tenha saúde, obviamente, primeira coisa a se contar. Agora, vamos lá, meu foco: dividendo. O que, que eu gosto? Eu gosto de acumular patrimônio e ver dividendo. Acumular patrimônio e ver dividendo. E é por isso que eu sempre falo: gente, fez o seu aporte, começou a investir, tenha a constância, reinvista os seus dividendos. Outro dia, um rapaz falou pra mim: Poxa, mas eu vi, caiu lá na minha conta, não sei como, tinha lá mil reais, eu não sabia o que fazer, eu saquei. Não, aquilo ali provavelmente são os seus dividendos que estão caindo. Você investe, os dividendos caem, reinvista esses dividendos, acumule patrimônio e vá reinvestindo para você ter mais dividendos. Então, o meu foco é em dividendos, tá certo, gente? Agora, eu vou elevar meus luxos, né, o meu conforto, conforme meus dividendos aumentam. Carol, hoje seu custo de vida é 20 mil reais. Tô dando aqui um exemplo, tá, pessoal? 20 mil reais. Eu vou gastar os 20 mil? Não vou. Agora, quando eu ganhar lá, né, de dividendos 50, 60 mil, conforme, né, o, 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 o que eu puder dar um passo à frente, eu vou devagar, pessoal. É devagar, tá legal? Porque eu já vou deixar claro aqui, meu amor, o que enriquece a pessoa é o trabalho. A bolsa vai potencializar os seus investimentos. Investir o seu dinheiro vai melhorar. Você a multiplicar dinheiro. Agora, sem trabalhar e só pôr na bolsa, não vai, não vai ficar rico. Isso aí, pra... porque eu falo isso aqui, Renan, porque senão pessoalmente pessoal mente pro pessoal da internet. Aí fala, ah, fique rico em sete dias. Isso aí é tudo balela. isso aí não existe, isso é mentira. Eu já falo aqui logo. É mentira mesmo. É mentira. Isso aí só me diz um cara que tentou e conseguiu. Na bolsa, só na bolsa. Botou 100 reais em sete dias ficou milionário. Isso tem furado, tá? não existe em tá, lugar existe. Aqui a gente não mente para nossos, os nossos amigos e telespectadores. Aqui a gente já joga limpo. Então vamos lá, pessoal. Agora, eu já falei para vocês, né? Eu já fiz um vídeo, eu vou deixar até aqui no card para você assistir depois, o quanto que eu ganho de dividendos em ações. Quanto que eu ganho de dividendos investindo nas ações que eu tenho hoje. Então, pessoal, na minha carteira hoje, Brasil, eu tenho 20%. Eu vou abrir aqui com vocês, daqui a pouquinho, com o Grude, uma planilha, mas 70% da minha carteira eu invisto em dividendos, foco em dividendos, em ações mais perenes, mais seguras, ações que as pessoas utilizam mais o setor, como elétrica, banco, ou seja, uma carteira mais defensiva, 70%. E 30%, sim, eu coloco em ações com potencial de crescimento. Mas lembre-se, olha a minha carteira, eu já estrategiei a maior parte dela focada em dividendo, focada para me dar segurança, tá certo? Que me gera, né? Falando um pouquinho da minha carteira, ela me gera aí mais ou menos R$ reais em dividendos por mês. Tá? Nos últimos 12 meses, rendeu 5,64%, né? De média mensal de 0,47% é, ao mês isentos de R. Então, eu vou falar para vocês aqui como está essa divisão da minha carteira. Rê, coloca para mim exatamente essa planilha. Olha lá, põe na tela, Rê essa tabela olha aí ações Brasil 20%, por que está na minha carteira ali bancos ah tá, gente setor perene seguro bom pagador de dividendos olha lá tem Bradesco 7%, por 7%, Banco do Brasil 7%. depois eu tenho elétricas tá aí na tela o recolocou sete por Transmissão Paulista 7% por Taesa saúde outro setor que eu gosto tá ali 4% por cento Flori quatro por e setor industrial, tenho 6% Clabim, 6% VEG, 4% M.Dias Branco, 3% Intelbras, 3% Random. Seguros eu tenho 4% Sul América, saneamento eu tenho 5% aqui Sanepar, commodities eu tenho 3%, Vale, 3% Prio, 3% Gerdau. Locação de veículos eu tenho 3% na Localiza, construção 3% Cirela, tecnologia eu tenho 6% em b 3 e varejo 2% na Pets. E por que, que eu coloquei minha carteira para você entender, meu amor? Não é para copiar, eu estou mostrando a minha estratégia. Por quê? 70% dessa carteira, se você perceber, ela está em setor perene setor mais defensivo setor que todo mundo utiliza: banco, elétrica, saneamento são empresas mais sólidas são empresas onde as pessoas utilizam mais o setor. 30% tem empresas de crescimento. Então veja, mas o meu foco é 70% numa carteira mais segura, tá? Por que, que eu tô falando isso? Porque tem gente que coloca tudo em ação de potencial de crescimento. Ah, vou botar aqui 10 porque eu acho que vai virar 100. E aí a pessoa, de repente, não expôs a carteira numa parte segura. em Empresas perenes, em empresas que são mais consolidadas, tá, gente? Agora, fundos imobiliários. Tenho na carteira, levo para a renda passiva para ganhar os dividendos ali por mês, isentos de R. Não fico vendendo e comprando, tá, gente? Eu vejo a longo prazo. Todos os meus investimentos são a longo prazo. Então, fundos imobiliários, eu tenho 20%. Tem um valor total de 975.333,25. E por mês eu ganho aproximadamente R$ 8.133,00, tá, gente? Por mês, a porcentagem por mês é aproximadamente 0,83%. Veja que ganha muitas vezes de aluguel, isentos de IR, tá certo? Ganha de aluguel muitas vezes de uma casa. Se for a casa para alugar, às vezes você ganha meio, 0,5% ao mês, 0,4%. Eu, a minha média aí é de 0,83% ao mês isento de R, tá legal? Como eu faço a divisão? 25% da minha carteira está em papel, e 75% em tijolo. Eu, Carol, prefiro investir em fundos imobiliários de tijolo, imóveis propriamente físicos. Porém, também tenho 25% de papel, tá certo? e vou abrir aqui para vocês 25% do meu patrimônio coloca aí para mim em fundos imobiliários, e 25% está em setor logístico, setor industrial, galpão. Os outros 25% em lajes corporativas, outros 25% em shoppings e o restante em papéis diversificados, CRIS diversificados. Volta para mim, Carol, eu gosto mais, eu quero ter 25 fundos imobiliários, tá certo na carteira? Muitas pessoas me perguntam. Primeiro de tudo, saiba onde você está investindo, qual é o fundo de imobiliário que você está investindo, o que, que ele faz? É de tijolo, é de papel? Como é que está indo o fundo lá dentro? Tem que ler, tem que saber. Eu, Carol, gosto mais de, de fundos de tijolo, mas mesmo assim eu tô sempre estudando. É um fundo de shopping. O que está que acontecendo? Está desalugado? Tá passando algum problema? Tem que ver, tá, gente? Cuidado com essa ideia de ah, eu tenho que ter 30 fundos imobiliários. De repente você não consegue acompanhar três, quatro. Então mais vale às vezes você ter lá começar oito fundos imobiliários que se acompanham do que trinta que você vai se perder no caminho, tá bom? Isso é o mais importante. Agora vou falar algo importante que é carteira no exterior. Atenção em mim. Fecha aqui no close, Renanzinho, bota aqui. Tá na hora mais do que nunca já devia ter investido no exterior. Pessoal tem que diversificar lá fora. Brasil tem risco político, muito mais que Estados Unidos, risco fiscal muito maior que, que os Estados Unidos, Estados Unidos é a economia, ela vai se recuperar mais forte, não sou eu que estou dizendo, se você vê isso no passado, você vai perceber que lá a economia é gigante, é muito forte, as empresas são gigantescas, tem caixa, não preciso nem falar o nome delas, né? A gente aqui usa pelo menos uma delas o um dia inteiro, praticamente. Então, pessoal, os ativos lá fora são, aqui a gente tem um supermercadinho, para ganhar lá a gente tem um hipermercado de ativos você tem ativos diversos você vai ganhar dividendo em dólar no teu bolso mas carol é só para quem tem muita grana É para milionário não hoje você investe com cinco dólares então eu já vou quebrar aqui suas objeções Você investe com pouco dinheiro pouca grana cinco dólares outra objeção não sei como começar não sabia porque agora você vai saber eu uso a nomad tá que é uma conta global para investir no exterior, lá na Nomad tem dois tipos de conta, tá certo? Tem a conta que é uma conta corrente, onde você pode comprar e deixar o dólar ali, certo? E tem também a conta investimentos, que é onde você vai colocar o seu dinheiro de fato para começar a investir em ativos no exterior. Mas, Carol, como é que eu faço isso? Como os brasileiros fazem isso? Está mais fácil do que nunca, meu amor. Você vai abrir uma conta na Nômade, tá? É uma conta como qualquer outra aqui no Brasil. Vou deixar na descrição o link. Paga para abrir? Não, é gratuito. Você vai abrir sua conta na Nomad gratuitamente. Tá aqui na descrição o link. Clica nesse link, usa também o cupom RIQUEZA, tá certo, meu amor? Use esse cupom RIQUEZA para você ganhar até 20 dólares aí de cashback, tá? Mas aí você tem que fazer a primeira remessa em até 15 dias. O que é isso? Transferir o seu dinheiro Brasil para Nomad e fazer o câmbio e utilizar nesses primeiros 15 dias fazer um investimento, enfim. Como? Renan, deixa claro isso para mim na tela, que muita gente tem dificuldade. Primeiro passo, abre sua conta na Nomade, tá certo? E é gratuitamente. Você vai, você vai ver que é simples, como se fosse uma corretora para você ter sua conta bonitinho, uma agência. É uma conta normal global, tá certo? Segundo ponto, você vai fazer um Pix da sua conta Brasil, eu uso o Banco X, para a Nomade. Fiz um Pix o dinheiro que caiu ali na Nômade cai em real. Só que você vai investir aonde? No exterior. Então você vai fazer o câmbio. Ali na Nômade, colocou o dinheiro na Nômade, no aplicativo, baixou o aplicativo, você vai, vai, vai ver ali câmbio. dinheiro que está em real, fez o câmbio, cai para dólar. Você ou guarda, tá certo, na sua conta. E quando você viajar, você utiliza, se você quiser, ou você investe. Então, volta para cá, não é difícil. Hoje você abre conta gratuitamente. Eu uso a Nômade porque eu confio. Porque é segura, tem 100% de atendimento em plataforma em português, tem gente que tem dificuldade. Poxa, Carol, eu não sei falar inglês. Já não é outra dificuldade, você vai ter a plataforma toda em português. E tem um cartão de débito, inclusive eu, Renanzinho, estou indo para agora para os Estados Unidos e vou levar. Você leva o cartão de débito, pessoal, você aceita em mais de 120 países esse cartão da nômade tá? Você vai pagar menos taxas para comprar, você pode fazer compras através aqui em sites você pode fazer compras nos Estados Unidos pagando um valor menor de IOF, você vai pagar pela taxa tá, do dólar comercial, não dólar turismo, que é muito mais caro. Então, você leva o cartão e é um cartão de débito. Pouco, tem tenho meu dinheiro ele na de vou viajar, uso o cartão. Você vai pagar muito menos e vai valer muito mais a pena. E aí está a facilidade de você hoje investir no exterior, tá certo? Tem que ter dólar, dólar é a moeda mais forte do mundo. Tem que tá, investir lá nas empresas gigantescas para ganhar dividendos, ser sócio das gigantes. Que quem não quer, e é a partir de um, 5 dólares. Então, meu amor, faça esse esforço e faça isso imediatamente. Exponha teu dinheiro imediatamente no exterior, porque vai fazer toda a diferença. Tá certo? Tá na descrição aqui, eu uso a Nomad, eu confio e vou deixar para você. Usa o cupom riqueza, coloca aqui bem grande para você ganhar até 20 dólares de cashback. Já abre a sua conta gratuitamente, Baixo custo, vai ganhar dinheiro, vai pôr dinheiro no bolso e vai pôr dólar. No bolso. E se for viajar aquele, eu, que estou indo para Miami, já estou com meu cartão Nômade ali, porque vou usar no exterior. Vou passar nas lojas, não muito, mas uhum. vou passar e vou pagar muito menos taxa. Tá certo, meus amores? Mas, se você aí. Vamos fazer o seguinte, Ana, vamos abrir uma pergunta. Uou. Qual? Carol, tenho dificuldades. Como é que eu faço? Eu quero um vídeo específico da Nômade. Eu quero entender melhor o funcionamento. Como é que eu faço? Nós estamos aqui pra você. Hoje eu trouxe a minha carteira. Para você e quero que você comente aqui embaixo. Carol, me ajuda mais. Quero saber mais da Nômade. Qualquer dúvida que você tiver, esse vídeo é seu. Tá bom, pessoal? Um grande beijo de luz. Eu sempre falo: vou ao Brasil. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.